Cidade de Paracatu, no noroeste das Minas Gerais, homem armado invade uma igreja, mata 3 pessoas. E de acordo com a PM, o crime seria passional e o alvo do suspeito era um pastor que conseguiu fugir. Minutos antes, o suspeito já havia matado a ex-companheira. Vamos ao vivo conversar com o repórter Elcio Fonseca, que está em Paracatu e vai trazer as últimas informações sobre esse caso. Muito boa tarde, bem-vindo ao Balanço Geral dos Mineiros, meu querido. Quais são as últimas informações, Elcio? Olá, Mauro. Boa tarde a todos de BH. A gente está aqui, neste momento, num dos velórios. Na verdade, é que acontecem 2 velórios das 2 mulheres que foram mortas dentro da igreja. A Rosângela Albernaz e a Marilene Marins de Melo Neves. As 2 foram mortas e, antes delas, o pai do pastor, que era alvo do atirador, senhor Antônio Rama, pai do pastor Evandro, ele também foi morto dentro da igreja. O atirador Hudson Aragão Guimarães, ele permanece internado no Hospital Municipal aqui de Paracatu, estado de saúde dele é considerado grave. Ele entrou na igreja depois de ter esfaqueado a ex-companheira na casa dela, a ex-companheira Heloísa Vieira Andrade, que também está sendo velada neste momento, mas em Uberlândia, no Triângulo Mineiro, terra natal dela. E então, depois de ter matado a ex-companheira, o Hudson invadiu a igreja, estava havendo uma reunião de orações, ele invadiu a igreja, foi em direção ao pastor Evandro, mas o pastor conseguiu escapar. Ele saiu correndo, pulou o muro da igreja para uma casa ao lado. Daí então Hudson atirou no pai do pastor, senhor Antônio Rama, matou o pai do pastor, depois mais 2 mulheres, Rosângela e Marilene, que estão sendo veladas aqui neste momento. Depois disso, a polícia conseguiu chegar ao local, invadiu a igreja e atirou no Hudson Aragão Guimarães, depois dele já ter atirado contra as 3 vítimas. Como eu disse, ele continua internado em estado grave no Hospital Municipal, claro, sob forte escolta policial, todo um esquema de segurança no hospital aqui de Paracatu, já que tanto o Hudson como o pastor Evandro, que ele acabou quebrando o pé durante a fuga, enquanto fugia do atirador, quando pulou o muro da igreja, ele quebrou um dos pés e ele aguarda a cirurgia também no Hospital Municipal aqui de Paracatu. Aliás, eu conversei há pouco com membros da igreja, a Igreja Batista aqui de Paracatu, é uma expectativa de que ele possa passar logo por essa cirurgia no pé, até para poder se despedir do pai, participar pelo menos um pouco do velório e do sepultamento que está marcado para o final da tarde de hoje, mesmo horário do sepultamento destas 2 mulheres, Rosângela e Marilene, que estão sendo veladas aqui onde estamos agora. Ô, Mauro, agora, claro, a polícia continua investigando tudo. O que se sabe até agora é que o Hudson era um homem problemático, tinha problemas aí, vinha enfrentando problemas psicológicos, não estava bem e teve esse surto, né, ontem à noite, por volta de 7 horas da noite, foi quando ele matou a ex-companheira e partiu para a igreja, lá matou as outras 3 vítimas, viu, Mauro? Ô, Elcio, que é lamentável, é triste demais, né, rapaz? São umas coisas que não dá para entender que acontece. Nas imagens, nós estamos vendo aí que dentro da igreja, ele dá um tiro que pega num senhor que está lá no altar, lá na frente. Né? Esse senhor se feriu ou esse senhor acabou morrendo, Elcio? Você tem essa informação aí? Porque aqui na imagem a gente vê ele dando um tiro num senhor que está lá no... É o pai do pastor. Ah, mas morreu com esse tiro que ele levou ou ele deu mais tiro? Qual a informação que você pode passar para a gente, Elcio? Sim. Sim, ele chega na igreja, vai em direção ao pastor, mas o pastor consegue fugir, consegue sair correndo. Daí ele atira então no pai do pastor, que acabou morrendo ali dentro da igreja mesmo. E em seguida ele já parte para as outras 2 mulheres, membros da igreja também, a Rosângela e a Marilene. Na verdade, ele atira no pai do pastor, depois ele atira na Rosângela, uma membro ali da igreja. E quando ele vai atirar na terceira vítima, Marilene, a polícia se aproxima ali, chega no portão do lado de fora da igreja e a polícia, um policial até atirou ali de fora mesmo no Hudson, mas quando ele atirou, ele já tinha feito a terceira vítima dentro da igreja. Aí sim, ele foi baleado pela polícia, caiu também, e aí sim a polícia consegue invadir a igreja, arromba o portão, consegue entrar e consegue começar ali os atendimentos de primeiros socorros, Mauro. Elcio, obrigado, como sempre aí, as informações bem detalhadas do Elcio, muito obrigado aí pelas informações, né? Nós vamos continuar aqui, qualquer coisa pode chamar que a gente volta aí com vocês ao vivo. Obrigado, um abraço aí a todos. É lamentável, né? As imagens aí, dá pra ver aí o dia de fúria desse homem. Ele dá um tiro lá naquele cidadão, ó.
Agora o cidadão acertou a perna dele, né? Mas na realidade eu acho que deve ter pego em algum órgão vital para ele morrer, né? Porque foi de longe, foi uma tipo cartucheira, né? Ah, oh, meu Deus do céu. Vamos lá.